Aqui eu andei com você, aí escutamos um barulho, né? Tá vendo a marca aqui, ó? Tem muito tempo que tá assim, ó. Mas olha, eu rodo. Olha o barulho que tá dando. Ó, observa lá. Quando esse chumbo pega aqui, ó. Tá vendo? No cabo da ABS, vai e passa, ó, nele, ó. Aí dá essa pegada aí, ó. Então esse aí que é o seu barulho aí. A gente viu aqui que é exatamente do lado direito e tem bastante tempo que tá fazendo isso, ó. É isso aí. Valeu, só pra você saber qual que é o barulho do seu carro aí. Tá, tchau.